O medo é uma emoção humana fundamental que pode ser dividido em diferentes tipos, dependendo de sua origem, intensidade e impacto. Muitos medos específicos têm nomes próprios, geralmente derivados do grego ou do latim. Acrofobia é o medo de alturas, originado do grego acros, alto, mais phobos, medo, causado pelo instinto de autopreservação contra quedas. Claustrofobia é o medo de lugares fechados, do latim claustrum, fechado, mais phobos, medo, associado à necessidade de liberdade e à sensação de sufocamento. Nictofobia é o medo do escuro, do grego nyx, noite, mais phobos, medo, causado pelo medo ancestral de predadores noturnos. Glossofobia é o medo de falar em público. Antropofobia é o medo de pessoas ou da sociedade. Eritrofobia é o medo de corar em público. Aracnofobia é o medo de aranhas. Coulofobia é o medo de palhaços. Ofidiofobia é o medo de cobras. Tanatofobia é o medo da morte. Atefobia é o medo da ruína ou do fracasso. Xenofobia é o medo do desconhecido ou de estrangeiros. Nomofobia é o medo de ficar sem o celular. Tecnofobia é o medo de tecnologia ou de mudanças tecnológicas. Os medos podem ter origens biológicas, psicológicas ou culturais. Embora alguns sejam normais e até benéficos, fobias intensas podem interferir na qualidade de vida e exigir tratamento psicológico. Medos mais estranhos e incomuns incluem hipopotomonstrosesquipedal, o medo de palavras longas, ironicamente uma palavra longa. Araxibutirofobia é o medo de manteiga de amendoim grudando no céu da boca. Anatidaefobia é o medo irracional de ser observado por um pato. Pogonofobia é o medo de barbas. Xantofobia é o medo da cor amarela. Onfalofobia é o medo de umbigos. Exoptrofobia é o medo de espelhos ou do próprio reflexo. Turofobia é o medo de queijo. Geniofobia é o medo de queixos. Papafobia é o medo do papa. Coulofobia é o medo de palhaços. Ablutofobia é o medo de tomar banho. Zoofobia é o medo generalizado de animais. Sinofobia é o medo de cães. Ailurofobia é o medo de gatos. Musofobia é o medo de ratos. Ornitofobia é o medo de pássaros. Entomofobia é o medo de insetos. Araxofobia é o medo de aranhas. Apifobia é o medo de abelhas. Mirmecofobia é o medo de formigas. Lepidopterofobia é o medo de borboletas. Ixofofobia é o medo de peixes. Galeofobia é o medo de tubarões. Cracnofobia é o medo de lulas gigantes. Cefalofobia é o medo de polvos e lulas. Batracofobia é o medo de sapos e rãs. Herpetofobia é o medo de répteis e anfíbios. Crocodilofobia é o medo de crocodilos e jacarés. Equinofobia é o medo de cavalos. Bovinofobia é o medo de vacas e bois. Elefantifobia é o medo de elefantes. Ursidafobia é o medo de ursos. Leonofobia é o medo de leões. Hemofobia é o medo de sangue. Tripofobia é o medo de padrões repetitivos de buracos. Onfalofobia é o medo de umbigos. Geniofobia é o medo de queixos. Pogonofobia é o medo de barbas. Tafefobia é o medo de ser enterrado vivo. Nosocomefobia é o medo de hospitais. Iatrofobia é o medo de médicos. Odontofobia é o medo de dentistas. Carcinofobia é o medo de câncer. Tanatofobia é o medo da morte. Necrofobia é o medo de cadáveres. Espectrofobia é o medo de fantasmas. Demonofobia é o medo de demônios. Hierofobia é o medo de objetos religiosos. Tanatofobia é o medo da morte do além. Aerofobia é o medo de voar. Amachofobia é o medo de dirigir. Pluviofobia é o medo de chuva. Brontofobia é o medo de trovões e relâmpagos. Sismofobia é o medo de terremotos. Talassofobia é o medo do oceano profundo. Xerofobia é o medo de secura ou desertos. Xionofobia é o medo de neve.